Pra gente começar essa festa, pessoal, vamos todo mundo comigo fazer uma contagem regressiva. Vamos lá? 5! Parabéns, Emily, você está recebendo uma loucura de amor. Uma salva de palmas pra ela! Quem está te dando esse presente com muito amor e muito carinho merece uma salva de palmas. Palmas pra Babadinha! Palmas pra família! Vamos, eu vou contar com a participação de todos. Palmas pra galera! Essa que minha mente é movida a guerra. Poderia estar iludindo. Antes de começar essa homenagem para você, eu vou te falar uma coisinha de verdade, é de coração e é o que eu acredito. Eu sempre falo que pequenos gestos mostram o tamanho do amor que as pessoas têm pela gente. Eu vou citar para você aqui alguns. Sua vovó, quando me chamou para te dar esse presente, marcou para fazer essa homenagem às 7 horas, né, vovó? Aí eu falei assim, caramba, será que a gente pode marcar para as 8? Que eu vou pegar um trânsito danado para ir para aí. Aí ela falou assim, Nelson, se você marcar às 8, os amigos que trabalham com ela vão embora, porque hoje é quinta-feira. Isso mostra o carinho que a sua avó tem pelos seus amigos. Aí eu falei, não, pode deixar que a gente vai chegar às 7 horas. Trazer um pouquinho por causa da chuva. Esse é o primeiro detalhe. O segundo, conversei com a sua vovó para te dar esse presente, mas uma das coisas mais legais que eu achei da sua vovó foi que em nenhum momento, ela quis brilhar, mas a todo momento compartilhar. Esse presente não é só da sua vovó, é de todo mundo que está aqui. Eu falei porque eu achei tão generoso, você tem uma vovó tão generosa, eu achei tão legal, eu fiz questão de falar isso pra você. E eu acho que essa galera que tá aqui, a mulherada ignorando a chapinha por sua causa, já mostra o amor que você tem, que todos têm por você. Não pode bater palmas que a nossa homenageada merece mesmo. Minha amiga, eu geralmente quando chego com um carro de loucura de amor, a reação que as pessoas têm é olhar pra mim, pro meu carro, pra pessoa que tá recebendo a homenagem, e a maioria pensa assim, meu Deus, que mico, que vergonha, se eu recebo um negócio desse eu mato. Tem aquelas mulheres que falam assim, se fizer um negócio desse pra mim eu nem apareço. Minha amiga, mulheres que pensam dessa forma nunca vão saber o que é receber uma loucura de amor. Porque amor a gente recebe de braços abertos e não de braços cruzados. Quer um exemplo? Quer saber o verdadeiro valor do abraço de uma avó? Pergunte aqui para o neto que não pode receber esse abraço. Não é? Ele vai te falar a falta e o valor. E eu sei a falta que faz. Onde eu quero chegar, minha amiga, as coisas mais importantes na vida da gente, elas nunca estão atreladas a dinheiro. O abraço dos amigos, o beijo de uma avó, o eu te amo de alguém que realmente ama a gente. Por isso, parabéns por você ser tão amada, mas principalmente merecedora dessa homenagem. Pode bater palmas que ela merece. Essa homenagem para você com uma mensagem, mas antes eu vou falar uma coisinha só para você ficar mais à vontade, tá bom? Galerinha, junta mais pertinho da Emily, que se ela desmaiar ela não cai no chão. Isso. Eu não ia falar, mas como meu nome é Nelson, nome de fofoqueira, eu vou te falar. Eu tenho um canal no YouTube e no Facebook com mais de 100 mil inscritos e vídeos na internet com mais de 10 milhões de views. Quero dizer para você que amanhã você vai estar famosinha. Esse vídeo vai estar no YouTube e no Facebook! E receba essa mensagem com muito amor, com muito carinho, porque ela é pra você. Hoje a nossa família está em festa. Mais um ano se completa para você. Mais um ano da tua ternura, do teu carinho, da tua companhia. e de outras tantas virtudes que você nos demonstra. Todos nós estamos felizes por ter você fazendo parte de nossa vida. Sabemos que a família sempre acaba interferindo em certas coisas e aborrecendo em outras. E mesmo assim, você sempre tem um gesto de carinho para nos oferecer. Muitas vezes, observo suas preocupações com a saúde deste, com os problemas daquele. Nunca, jamais nos prive da sua presença, da tua companhia. E saiba que essa sua família está aqui para o que você precisar. Você sempre nos deu muitas alegrias. E a família inteira resolveu te homenagear através desta mensagem, que é um pequeno sinal de todo o amor e carinho que temos por você. Que a felicidade te acompanhe por todos os anos que vierem. Que haja muita prosperidade em sua vida. E que todos os seus sonhos sejam realizados. Te amamos muito. Feliz aniversário. Pode bater palmas que a nossa homenageada merece! E a dedicação para te dar esse presente, ela foi tão intensa, foi tão especial. Eu tenho um recadinho para você. Na verdade, eu nem sei qual vai ser a sua reação, mas quando eu pensei em te dar esse presente em nome de toda a nossa família e de todos os nossos amigos, foi para mostrar para você que o aniversário é seu, mas o presente eu recebi no dia em que você nasceu, há 19 anos atrás. E eu sei que eu já tive a sua idade. Você ainda não teve a minha. Então, se às vezes eu pego no seu pé, se às vezes eu brigo com você, se às vezes eu te dou bronca, tudo isso é amor, é preocupação, é zelo. Você quer saber o barulho mais gostoso que eu gosto de ouvir? É o da chave quando você entra em casa. Você não tem noção do amor que a nossa família sente por você. E essa foi a forma que encontramos para te dar esse presente. Um presente que ficasse para sempre no seu coração e em nossas memórias. Talvez muita gente possa estar olhando para a gente nesse momento e pensando assim: meu Deus, que mico. Quer saber? Mico é não ter ninguém para amar. E nós temos você. Feliz aniversário. Nós te amamos. Eu queria chamar a vovó, vem cá aqui, vovó, vem aqui pertinho de mim. Vamos, vovó! Conta aqui do meu ladinho, vó. Não estava combinado, né? Então olha para sua netinha. Agora faz o seguinte, segura o microfone, põe bem pertinho e fala o que vem no coração para sua neta. O que vem no meu coração? Isso! Fazer essa comemoração que era hoje, porque só Deus aqui sabe se o ano que vem ou outro ano eu vou poder estar presente, mas se eu não tiver, se Deus quiser, fica gravado, né? Eu espero, né? Espero que eu faça uns 10 ainda. Quando ela já tiver uns 30, 40, 50 anos, eu estou por aqui, se Deus quiser. E é por isso, porque ela é uma menina obediente, muito estudiosa. É o amor da vida da gente, né? Eu sou vó, eu fui madrinha dela. Fui não, sou, né? Agora eu sou evangélica, mas graças a Deus está no céu. A minha esperança. E eu amo todos os meus filhos, são 5, né? E é que eu amo tudo do mesmo jeito que eu amo a Emily, eu amo porque meus filhos nunca me deu tristeza, sempre alegria. Eu tenho a maior honra de falar que eu sou a mulher mais feliz do mundo porque eu pedi. Deus me deu 5 filhos e esses 5 filhos só me deram alegria e prazer na minha vida desse jeito. Vai lá e dá um beijo bem gostoso nessa neta linda. Pode bater palmas aí, pessoal! que coisa mais fofa! Muito bom! Logo, logo a gente vem fazer o Silva. Tem muita lenha pra queimar ainda. Não é não, galera? Eu deixo o microfone aberto pra quem quiser vir aqui desejar um feliz aniversário pra Emily. Quem vem? Pelo menos mais uma pessoa. Uma salva de palmas, pessoal! Gente, primeiro eu quero agradecer a todos vocês, que se vocês estão aqui, são pessoas muito especiais na vida da Emily, cada um de um jeito, ela ama todos vocês, cada um de um jeito. Então, você pode ver que não tem muita gente, mas vocês estão no coração dela e no meu, que eu gosto todos de vocês também e quero agradecer. E você, minha filha, quero te agradecer por você ser essa pessoa maravilhosa que você é. Não deixa nada mudar o que Deus colocou dentro do seu coração. Isso é um dom maravilhoso que Deus te deu. E que Deus te proteja sempre. E você sempre escuta mãe, pai, vó e todos aqueles que te amam. Que de alguma forma, todos aqui, sempre te dá conselho. E que Deus te abençoe hoje e sempre. E você sabe que você pode contar comigo sempre. Sua mãe é assim, mas eu te amo de montão também. Beijo, te amo. Vai lá e dá um beijo, pode bater palmas aí, pessoal. Ai, que te amava, mas hoje eu já te esqueci. Ai, que legal, que legal, que legal. Todo mundo bem juntinho. Eu sempre falo que... eu queria que vocês ficassem mais juntinhos, junta bem, pessoal. Eu sempre falo que o maior patrimônio que uma mãe pode ter na vida são filhos que ela possa se orgulhar. Isso é bom demais. E eu vou te falar uma coisa, Emily, a sua geração é uma geração onde a informação ela chega tão rápido que parece que as pessoas têm vergonha de dizer eu te amo, né? É incrível isso. E a gente vê que você recebeu essa mensagem de braços abertos. Eu acho que isso mostra a grande mulher que você está se tornando. Eu acho que seus pais devem ter muito orgulho da mulher que você se tornou. Vem, amiga. Uma salva de palmas! Respira e solta a voz, hein? Oi, gente, eu sou chorona. Minha princesa, eu quero te desejar um feliz aniversário. Passei o dia todo chorando. Ai, meu Deus, ela! É sério, eu amo muito ela. Pelos momentos vazios que eu tô na minha vida. É meu pessoal que vai esquecer. Linda! Põe pertinho, põe pertinho. Olha o microfone, Flores! Não tá ouvindo. Você é a pessoa que merece do bom e do melhor de tudo. Todo mundo te ama e eu te agradeço. Muito feliz a gente tá ouvindo. Você sabe que a gente passa junto, né? E tá sempre do meu lado, me dando conselho. E olha que você é mais nova do que eu. Mas eu agradeço muito por ter sua amizade, sua companhia e tudo. Pode bater palmas aí, pessoal. Se alguém não entendeu o que ela falou, quando for assistir o DVD, aperta a tecla SAP. Ai, muito legal. Eu acho que a nossa homenageada tinha que fazer um discurso, vocês não acham, não? Vamos lá, discurso! Minha amiga, respira e solta a voz. Ô, Nil, vem aqui se sumir, é pra você também. Gente, eu já tava falando de falar uma coisa pra vocês há muito tempo. Eu não consegui ir porque eu tô achando que meu aniversário ia ser sábado, não ia ser hoje. Mas enfim, hoje, principalmente nesse ano, aos 19 anos, dizem que os melhores anos é um ano 15, eu sempre falo isso, um ano 15 e 21. Mas nos meus 19 anos foi assim, o melhor de todos. Nos 19 anos eu consegui ver quem realmente me amava e eu me sentia amada, foi a melhor coisa do mundo. E se hoje eu sou como sou, foi por conta disso, pouquinho em pouquinho. E todo mundo que tá do meu lado, são pessoas tão maravilhosas que me ajudam com poucas coisas, me atura, gosta de mim e tá sempre comigo. Então assim, todo mundo que tá aqui, gente, sério, de verdade, não é clichê, todo mundo que tá aqui, cada um, é realmente os amores da minha vida, porque eu uma coisa assim que eu nem sei explicar. Minha mãe nem me falou nada, nem que eu tinha que ter terminado a minha carta pra vocês. Então eu quero agradecer primeiramente minha avó, se fosse ela, não ia ter minha mãe pra fazer. Queria agradecer a senhora, você é a melhor pessoa do mundo, eu te amo muito, muito, eu não quero nem pensar como você não vai estar aqui, não quero. Eu vou agradecer a minha mãe, meu pai, porque desde quando eu nasci, até antes de eu nascer, o meu pai não sabia até meu nome. E assim, a partir do momento que eu nasci, os dois começaram a beber pra mim. E a beber pra poder me fazer bem, e sempre a prioridade foi eu, então eu quero agradecer. Eu quero agradecer também a minhas tias, todas elas, porque as minhas 3 tias, por como se fossem mais 3 mães, porque faz de tudo comigo, faz de tudo por mim, me ama assim incondicionalmente, não é uma coisa por ser, não é uma coisa que eu sei. Eu quero todo mundo, eu vou agradecer. Quero agradecer os meus tios também, porque tanto de longe quanto de perto, sempre tá me cuidando, tá me ajudando, eu qualquer coisa, eu posso errar, posso fazer tudo, eu estou sempre do meu lado, eu amo vocês. Agradecer meus primos que me dão os melhores momentos, são os meus homens da minha vida. Meus amigos também, minhas amizades que tá aqui, ó, todo mundo pode ver que são poucos, mas são meus melhores, eu amo cada um de vocês, tá bom, Alisson? Todo mundo, eu quero agradecer a todos vocês, todo mundo, e eu amo vocês com todo o meu coração, muito obrigada por isso, e eu não sou nem um pouco envergonhada, tá? Eu adorei, eu amei, e eu tô muito feliz, eu amo vocês. Meu robôzão, pode bater palmas, galera! Ah, que legal! Eu queria que buscasse mais dedinhos, junta bem, pessoal, junta bem. Muito bem. Parabéns de verdade, porque é muito legal isso, a força da família na tua vida, a gente percebe que ela é bem latente mesmo, né? Isso é maravilhoso. Tem muita gente que às vezes olha um carro de Loucura de Amor, Emily, e a pessoa fala assim, meu, isso é muito brega, isso é muito cafona. E eu acho engraçado que se a gente olhar a minha família, a sua família, e a família de qualquer pessoa que está aqui, se a gente olhar a fundo a nossa família, a gente vai perceber que o mais cafona e o mais brega da nossa família é o mais feliz. É o que tem o casamento mais longo, é aquele onde o filho respeita o pai. E por quê? Porque a pessoa olha o amor com amor, da forma como você está recebendo, tão nova e tão família. Eu acho que você já é uma grande mulher e você vai se tornar uma grande mulher, porque a gente olha pra você e vê uma energia muito, muito, muito grande. Parabéns de verdade. Pode bater palmas que a nossa homenagem já merece. Eu achei muito legal quando você falou sobre quantidade de pessoas, você ou sua vovó, e quando você vai fazer um evento, uma festa, alguma coisa, não é quantidade, é qualidade, né? Não importa, você, às vezes você faz uma festa que você não sabe nem o nome das pessoas que estão aqui. Aqui não, aqui você conhece e sabe o nome de todo mundo, e isso é o mais legal. A gente começou a fazer essa homenagem garoando e todo mundo estava aqui, embaixo de garoa. Por isso que eu falo que pequenos gestos mostram o tamanho do amor que as pessoas têm pela gente. Eu particularmente, Emily, eu gosto muito de fazer uma Loucura de Amor da forma como eu gostaria de receber. Eu já tive o privilégio de vir aqui uma vez, né? E eu estou muito feliz de voltar, porque você não tem noção do amor que você desperta na sua família. Por isso, parabéns. Você é tão amada, mas principalmente merecedora dessa homenagem. Pode bater palmas que a nossa homenagem é da melhor. Galera, é o seguinte, eu não sei se vocês já ouviram, mas se alguém já ouviu... E pra Parabéns, Emily, por ser tão amada, mas principalmente merecedora dessa homenagem. Galera, para encerrar essa homenagem, um abraço de família! Ai, que legal! Valeu, galera! É isso aí, galera! Mais uma loucura de amor! Dessa vez aqui na Zona Norte de São Paulo. A gente está próximo aqui a Vila Penteado para celebrar o aniversário dessa grande mulher, grande filha, grande neta, Emily, completando 19 aninhos, e a família chamou a gente para realizar esse trabalho. Loucura de amor é muito mais do que um carro decorado, soltando fogos e entregando presente. Loucura de amor é a arte de transformar carinho, respeito e amor em algo visual. Missão dada é missão cumprida. Obrigado pelo carinho, pela confiança e até o próximo vídeo. Valeu! Obrigado! Manda um beijo pra galera do Facebook! Tchau, galera do Facebook! E é isso aí! Valeu, galera! Até o próximo vídeo! Fui!